Fala pessoal, beleza? Rapaziada, vamos seguir aqui os nossos trabalhos de hoje comentando de uma forma um pouco mais aprofundada sobre, na minha visão, a melhor contratação feita nessa free agency, que foi o KCP no Orlando Magic. Essa aqui, para mim, cara, foi, foi uma baita de uma contratação, é, um dos movimentos mais. Mais bem feitos mesmo, que tivemos nessa agência livre. É, é uma daquelas contratações que, que, que te faz olhar pro time de forma diferente. Entende? O Orlando, pegando o KCP passa passa um recado do tipo, a gente quer brigar. A gente não tá para brincadeira. Porque se trata de um, de um jogador. Que costuma mudar o patamar dos times onde ele tá ele fez isso no Denver e quando ele chegou no Denver ele mudou o Denver o Denver ex existia um Denver sem o KCP e existia um Denver depois do KCP ele mudou e eu acho que ele vai fazer a mesma coisa no Magic. e o interessante é que o KCP não é uma estrela ele nunca foi e nunca vai ser visto como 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 uma, uma estrela. Só que ele tem essa capacidade de subir o sarrafo do time. Porque. Porque ele, primeiro, ele é um cara vencedor. Eu sempre brinco, né? O KCP é o famoso fé de título. Chegou no vestiário, você já sabe que é o KCP. Porque você sente o cheiro do, do troféu. E, e também porque ele. Principalmente, né? Ele pratica um basquete vencedor. Ele é um defensor de perímetro espetacular, já faz alguns anos que ele é um dos melhores defensores de perímetro da liga é um cara que consegue é, marcar o principal jogador adversário, ao mesmo tempo que consegue cobrir o, o, os elos fracos do time ele fez isso muito em Denver ao mesmo tempo que ele marcava o melhor jogador adversário, ele fazia a do Michael Porter Jr, fazia a do Jamal Murray entendeu? Então ele tem ele tem essa capacidade de defender múltiplas posições e de estar em três, quatro, cinco lugares ao mesmo tempo. Não é todo jogador que consegue fazer isso. O KCP consegue. E ofensivamente, esse cara ele, ele oferece muita coisa. Ele não é um jogador que vai meter 30 pontos num jogo, mas ele é um cara que vai terminar o jogo com duas bolas de três matadas, 15 pontos marcados, com eficiência altíssima. É uma baita de uma opção pro Kevin Shoot no perímetro. É um cara que vai conseguir atacar closeouts. É um cara que vai servir como opção no pick and pop. Um jogador que, pro espaçamento de quadra, é maravilhoso. É um jogador que, pro basquete moderno, é absurdo de bom. É absurdo de bom. E nesse Orlando, nossa, velho, assim, ele, eu, eu, eu enxergo ele tendo um impacto muito grande. Eu acho que. Eu acho que eu cheguei a comentar sobre isso no quando saiu a, a notícia da contratação. Ele, nesse Orlando, o KCP, ele vai ele vai potencializar o que o time já faz de melhor, que é defender, porque agora, olha, olha as peças defensivas que o Orlando vai ter. KCP, Jalen Suggs, Jonathan Isaac, Cole Anthony, Anthony Black, Gary Harris, Markel Fultz. Olha esses caras. Fora que o banqueiro é bom defensor, e eu gosto do Franz Wagner também defendendo. É um time que vai ter uma defesa muito forte, o KCP vai potencializar ainda mais essa defesa maravilhosa do medic e ele vai ajudar a suprir a grande necessidade desse time, que é o quê? Bola de três, perímetro, espaçamento de quadra. Então, eu realmente acho que o impacto dele vai ser enorme tanto que hoje eu colocaria o Magic na disputa à Vera pela conferência sem sacanagem óbvio que o Celtics ainda tá na frente de todos só que com o KCP chegando nesse time e a possibilidade de outros jogadores também chegarem porque o Magic tem ainda capital de Financeiro para ser utilizado nessa free agency é um dos cinco times que ainda tem que, que mais tem cap space ainda para gastar, tendo que p e tendo essa, essa essa mobilidade financeira. Eu acho que o Magic vai conseguir brigar de igual para igual com filadélfia com Milwaukee, com Indiana, com Miami, com Cleveland, com Knicks. Para mim, vai brigar de igual para igual, de igual para igual, cara. Poucos times nesse leste vão ter tanta versatilidade defensiva como esse time do Médico. Eu acho que só, só Celtics e, e Knicks vão ter tanta versatilidade, vão ter tantas opções na defesa. E isso num playoff vale muito, velho. Vale demais, mano. Você ter essa versatilidade na defesa, você ter essas opções de matchup nossa cara, vale demais foi o que matou o Dallas nas finais contra o Celtics o Dallas não tinha quem explorar na defesa do Celtics o Orlando vai acontecer a mesma coisa qual que é o elo fraco do Orlando eu falei né, que o KCP consegue defender o melhor jogador adversário e cobrir os elos fracos do time não tem elo fraco nesse time no, no, do Orlando na defesa, no ataque tem, óbvio tem seus problemas mas na defesa não tem Cara, imagina as dobras que esse médic vai conseguir fazer. Imagina a, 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 as trocas de marcação. Cara, assim, vai ser um terror encarar esse magic. Então, para mim, cara, o esse Pin Orlando muda o patamar do Magic. Muda o patamar. É um encaixe maravilhoso. O preço eu achei muito bom 66, né? Por três anos, se eu não me engano, acho que foi isso. Deixa eu confirmar. Porque. Sempre esqueço, né? Deixa eu ver aqui esse P. Pi... Uh... Deixa eu ver, deixa eu ver. É, 66 por 3 anos. Eu acho super válido. Acho que a entrega dele é, equivale a esse preço. E, para mim, cara, com ele, o Magic entra na briga. Entra na briga legal. Eu acho que. o o mesmo impacto que ele teve quando chegou no Denver, ele vai ter chegando no Magic. Vai mudar de patamar. Não tô falando que o Magic vai ser campeão. Não. Mas vai ser um time muito mais difícil de ser batido. Vai ser um time que vai impor mais respeito. Por conta da chegada do KCP. Então, essa é a minha visão. Quis passar essa, esse meu pensamento. Né, sobre o Casey Pin Orlando para vocês eu quero saber a visão de vocês cara vocês concordam com essa minha opinião discordam deixa aí nos comentários se gostou do vídeo deixa o like se inscreve e é isso tá bom nos vemos mais tarde com mais conteúdo grande abraço e tchau tchau